Confira as principais notícias da região. Menor foragido de Pelotas é preso em Camaquã durante a ação da Delegacia de Polícia na manhã desta segunda-feira. Segundo a delegada, contra ele havia um mandado de busca e apreensão por ato infracional análogo a roubo. Autoridades avaliam retomada do abastecimento após paralisação dos caminhoneiros. De acordo com o balanço dos diversos setores afetados, o abastecimento está se normalizando. Estudantes podem se inscrever para vagas remanescentes do FIES. Os estudantes que querem concorrer a uma vaga do Fundo de Financiamento Estudantil devem ficar atentos aos prazos. As inscrições para as vagas que não foram preenchidas no processo regular estão abertas desde o dia 28 de maio. Os prazos variam de acordo com o perfil dos candidatos. Para concorrer, é necessário ter 450 pontos de média e nota acima de zero na redação em qualquer edição desde 2010 do Exame Nacional do Ensino Médio, ENEM. Além disso, a renda familiar mensal bruta per capita não pode ultrapassar 3 salários mínimos, ou seja, R$ 2.862. As inscrições são feitas pela internet. E ainda segue valendo a campanha de vacinação contra a gripe. O prazo prorrogado pelo Ministério da Saúde segue até o dia 15 de junho para os grupos prioritários. A vacinação nesse primeiro momento será apenas para o grupo prioritário, que inclui pessoas com idades a partir de 60 anos, crianças de 6 meses a 5 anos, trabalhadores da área da saúde, professores da rede pública e privada, gestantes e puérperas, além de portadores de doenças crônicas. Todo público-alvo receberá as doses da vacina gratuitamente pelo SUS. Essas e outras notícias você confere em nosso site www.lagoatv.com.